assim sobre o cartão. Se nós dermos esta altura, isto visualmente fica logo com a sombra, com o volume. E eles próprios vão fazendo, com o padrão fixo e com as formas cortadas, vão fazendo as animações ao longo da escola, o que dá efeitos espetaculares, podem subir as escadas. Os pedaços, e estes vão ficar por aqui e eles vão.